São Luís é uma cidade que doma o som dos tambores, né? E os tambores não são muito conhecidos na nossa realidade. Foram trazidos pelos africanos e a sociedade dominante não conhecia, eu tinha medo, né? Falava-se que eram batuques, né? E que eram proibidos por muito tempo. E se falavam várias coisas. No século XIX começou a se falar mais coisas, no século XX mais, mas mesmo assim, até recentemente, até hoje, a gente pode dizer que os tambores de São Luís são pouco conhecidos. A gente, quando chegava em casa, à noite, a gente ficava ouvindo aqueles tambores, os tambores de boi, tambor de crioula, ficava ouvindo, e aquilo ia fazendo a sinfonia da noite. A gente chegava com aquilo ali. E eu, desde criança, ouvi isso. O meu avô, ele era filho de um feitor de senzala e conhecia toda a história. E quando eu tinha a idade de 8 anos, que eu fiquei esperto, mas eu gostaria, tudo que eu queria procurar seguir, eu procurava me informar dele para me saber se eu estava seguindo uma coisa que pudesse, digamos assim, não era, não é bem a palavra bem correta, não era valorizar, né? Mas que me pudesse dar uma segurança. Eles brincam em terreiros, brincam em casas de amigos, porque o tambor de crioula também não tem calendário fixo, né? Ele brinca, se apresenta em qualquer época do ano, ladainha, festa de aniversário, casa de amigo, casa de brincante. Tambor de crioula é uma dança profana religiosa de origem afro que era tocada nas senzalas quando o escravo tinha alforria. Inclusive, muitas pessoas embarcaram nessas dificuldades, nessas dúvidas, né? O próprio, pessoas importantes como Mário de Andrade, às vezes chama de dança de feitiçaria, as duas, e a equipe deles chama isso de dança de feitiçaria, né? Então, outros dizem, não, o Dr. Domingo disse assim, não, o tambor de crioula é uma dança de divertimento, não tem nada a ver com religião. Thank you.
quando houve a inscrição do tambor de crioula, como lá no livro, como bem imaterial, você via assim nas ruas aquela quantidade de grupos de tambor de crioula tocando. Isso é importante. Você viu que a coisa não está morrendo, porque o perigo seria se a gente não visse essa garotada pequena, meninazinhas dançando, os meninos tocando, a garotada nova. Isso é legal, porque a gente está vendo a continuação de uma tradição. Ele é festa comemorativa. É uma festa planejada para comemorar, foi planejada para comemorar a alforria. E depois permanecer nas festas de agradecimento a São Benedito por vários milagres acontecidos e as festas prometidas. Eu acho que a questão religiosa de ser uma homenagem a São Benedito também acho que é outro ponto forte, porque todos os grupos têm essa referência, né? E São Benedito é um santo negro, né? Então, assim, quer sintomas de identidade maior do que esse? O altar de São Benedito, esse santo preto que eu falei que é o padroeiro dos tambores de crioula. Eu faço essa festa para ele duas vezes ao ano e várias pessoas, a nossa casa fica cheia de pessoas que vêm para nos acompanhar nesse agradecimento a ele anual, mas que para mim, de um modo particular, porque sou devota demais dele, é a cada momento que eu preciso, que eu grito por ele, ele está aí para nos atender. Chegastes, milagres fizestes, assim que chegastes, milagres fizestes. Meu São Benedito, vosso manto cheio de cravos e rosas, flor de laranjeira. A cravos e rosas, flor de laranjeira. Você tem que ver, nessa perspectiva de 1940, onde os grupos eram marginalizados, onde o boi ainda não era a expressão máxima da cultura maranhense, onde o tambor de crioula nem entrava, não era bem visto, né? Era coisa assim de malandro, coisa de quem bebe, quem não tem o que fazer, estão fazendo zoada. Como o boi, por exemplo, durante muito tempo, quando o boi voltou, ele passou uns 4, 5, 6 anos, quando ele voltou, ele veio com a matraca, já veio com uma. Quer dizer, aí já está uma outra modificação. Né? Uma outra, entrou uma coisa para dar um ingrediente maior. Já vem aquela coisa de fazer zoada. Hoje em dia não, hoje em dia já se tem essa percepção que a cultura, sem isso, nós não somos maranhenses. A gente não tem a alma da gente, não vai bater como Maranhão, vamos bater como qualquer outra pessoa, não como maranhense. Maria me convidou, uma festa de tambor, eu vou, mamãe, eu vou baiar tambor. Eu vou, mamãe, eu vou baiar tambor. Então eu vejo assim, que os velhos, eles tinham uma postura muito mais assim de fazer aquilo como se fosse uma devoção, uma promessa.
Os mais novos já ficam mais na brincadeira. Então, as danças de negros, as danças africanas, né, são sempre religiosas e sempre festivas, alegres. Né? Eu não gosto de dizer profanas, elas são religiosas, são alegres, são festas. Né? A linguagem do corpo, de qualquer forma, nem que a gente não queira, é uma mensagem. Enquanto está manuseando o instrumento, alguém, os homens, os coreiros estão se mexendo, não sei o quê, e as coreiras vêm para dar pulga, né? E aí esse é o momento, né, dessa linguagem, o porquê daquilo, né? Então, que lá fora chama até de umbigada, né? Mas quando se trata na roda do tambor de crioulo, que é uma coisa que também que já não existe mais aqui, que é a punga de homem com homem, né? Que era justamente a defesa, né? Era em defesa de como fosse uma briga, saber se defender, dar uma punga, dar rasteira, que outro cai para lá e tal. Essa coisa vem se acabando. Então, isso é uma linguagem, sim, é uma mensagem que está sendo passada de um jogo de luta, né? E as mulheres em si fazem essa coisa, dessa chamada, elas se batem ventre com ventre, né? Aí rola uma com a outra, assim, aí vem a outra, vem, aí rebola assim, aí faz assim, ó. Aí eu disse assim, eu digo, meu avô, agora eu quero que o senhor me diga, que o senhor está me explicando muita coisa, agora eu quero que o senhor me diga onde e como os negros, que ainda eram escravos, podiam preparar este ritmo escondido. Ele foi preparado no fundo da terra, quase, no buraco, uma altura de 2 metros e com 30 metros de diâmetro, como se fosse assim um abafador, tá entendendo? Eles iam lá para dentro. Por isso é que tem aquelas lâmpadas, às vezes, com aquela tocha, porque eles adaptavam a tocha, o lugar que era para acender a tocha com azeite de mamona, metia o algodão e metia lá na parede, no paredão do buraco, para iluminar, para eles poder fazer o toque. Aí quando eles terminavam, ele subia e colocava as tábuas em cima novamente e aquela palha de arroz por cima para que não fosse descoberto. E os tambores ficavam no fundo. Quando eu conheci o seu Laurentino Araújo, que era um antigo proprietário do boi, nós trabalhávamos na mesma repartição. Anos depois, ele adoeceu, eu tive que interná-lo. Dessa pneumonia, foi bater num sanatório. Um dia eu estava em casa, ele mandou um brincante dele me procurar aqui para eu ir lá com urgência. Cheguei lá, ele estava com uma meia dúzia de brincantes dele, que o boi já estava quase falido, como pode se dizer, né? Pela falta de condições dele, pelo estado de saúde dele também. Quem disse, dona Terezinha, eu mandei ele chamar, que eu quero lhe fazer um pedido. Mas esse pedido eu não quero que a senhora diga não, porque eu sei que vou morrer, e só vou morrer tranquilo se a senhora aceitar. Eu quero lhe dar um boi. O boi é seu. Concordei com ele, ele ficou satisfeito, se agora que ele podia morrer em paz. Tem dia que eu me zango com ele, brigo com ele lá em cima. Menina, dona Terezinha, com quem que a senhora está brigando, seu Laurentino? É um velho safado, um velho ordinário. Está aí em cima numa bebô, olhando para minha cara e dizendo, eu deixei uma banana quente na mão daquela velha lá embaixo, mas nós vamos nos encontrar lá em cima. Nós, particularmente, temos ainda uma parelha que é o nome chamado dos 3 conjuntos de tambores e a matraca, que
batida no tambor grande dá, complementa a percussão. Eram toros de madeira ocados, cobertos por couro de veado, couro de boi, mas se for um couro bem leve, mas de preferência o couro de veado preso. Em uma das bocas do cano, do touro, com cravelhas para que possa esquentar ao forro dar o tom. E as coreiras fazendo o semicírculo, que fazem na ocasião, a coreira guia sai com São Benedito, que reverencia nos três tambores, que é o tambor grande, o roncador, o crivador e o socador, e complementando com a matraca, que bate no tambor grande e dá completa a percussão do grupo. De onde veio, foi tirado o nome para colocar, como bem, crivador. Crivador, a gente vê, aqui chama pererengue, não, o nome correto é crivador, que nasceu de onde? Da peneira, do balaio, que faz aquele. Então, como se diz aqui, já tava, a mulher estava crivando o arroz, tá entendendo? Então daí nasceu o nome, crivador, porque ele é uma, é um toque mais, como se diz mesmo, crivado e que seduz as pessoas para brincar, tá entendendo? O nome, sucador, ele me dizia, nasceu do pilão, sucado com duas pessoas ou uma mão em cada outra, você está entendendo? É, mas não tem assim, há uma comida específica, né? Agora a bebida, assim, é a cachaça, né? Ah, quando a gente toma, a gente fica assanhada, a dona do tambor segura. É... E hoje nós estamos pagando uma promessa, no 13 de maio, tá, onde se comemora a abolição da escravatura nos terreiros, a linha de Preto Velho. E nós estamos fazendo essa ladainha, essa homenagem para eles. Porque o tambor de crioula é, pertence a ele, a linha de Preto Velho. Eu já rezei, Pai Nosso, Pai Nosso, vovó, já rezei, Pai Nosso. O tambor de crioula é uma dança assim mais aberta, mais popular, porém a que nós dançamos tem todo um ritual, certo? Ninguém incorpora dançando tambor. Incorpora. Incorpora? Incorpora. Eu me chamo Joãozinho, filho de Légua Boa. Sou um menino teimoso que não prometo pra faltar. Quanto eu vou embora, junto com meus companheiros.
que a gente não sabe exatamente as origens, porque elas se perderam, elas não foram bem documentadas. A gente sabe que elas são manifestações de origens africanas, que foram trazidas pelos afrodescendentes para cá. Né? Algumas são mais documentadas, como o tambor de mina. Se sabe que veio em determinada época, na primeira metade do século XIX, ligado a uma rainha. O tambor de mina está mais documentado. O tambor de crioula tem muito pouca documentação. Se tem documentação de toques de negros, né, de batuques, como se sabe, no começo do século XIX, antes não há muita referência. E essas referências eram muito escassas. Então, no fim do século XIX, alguns literatos começam a escrever, poetas, fazer poesia valorizando a crioula, valorizando a mestiça, a mulata, os atos eróticos da dança. Né? E as pessoas depois conseguissem entender que é uma manifestação cultural plural e que é feita de diversas maneiras, tem diversas histórias, né? Então, assim, não existe uma história única do tambor. Maranhão é terra boa, o que se planta nela dá. Maranhão é terra boa, o que se planta nela dá. Terra de Gonçalves Dias, onde canto sabiá, também sou de lá. Thank you.